Não, cara, não. Que tá lá. Ele é campeão no centro, hein? Ele lutou aqui as campeonatas da Argentina. Ele é campeão, acho que brasileiro. Demorou, tá demais. Não tinha lutado, os caras tudo lutou. Tô aqui. Eu já vi você lutar e tá com jeitão cansado. Só com o cara. Pela meta ali, porque...